Yo, como vocês estão? Bem-vindos a mais um episódio do Pokémon Showdown e hoje nós vamos jogar a geração 3 Random Battle. Eu fiz um vídeo recente jogando geração 4 Random Battle, então apenas faz sentido que eu jogue geração 3 agora. Na verdade, tem mais um motivo. Nesse mês, um dos meras que estão no Spotlight é a geração 3 Yu-Yu, e eu quero muito jogar a geração 3 Yu-Yu. O problema é que, como todo mera no Spotlight, o mera tá morto nesse momento. Ninguém tá jogando, então eu preciso tentar gravar o mais cedo possível se eu quiser ter alguma chance de achar alguma partida. Ou então gravar as partidas de dia e só comentar em cima delas depois. Já faz um bom tempo que eu não faço um vídeo desse tipo, então talvez eu faça isso, na verdade, agora que eu penso a respeito. Enfim, vamos ver. Mas hoje eu vou jogar Random Battle mesmo, porque eu devo achar alguma partida com mais facilidade. É, acabou de surgir a partida. Por um segundo eu achei que eu iria ter que cortar, mas não terei. Inclusive eu começo com um ótimo matchup aqui. Basicamente vamos ver se ele tem algum Fire Type no time. Bulk Up, isso tá super ok por mim, já que eu tenho Surge Dance. Já vamos clicar Steel Winds agora, no return dele, que não tira muito porque eu resisto ao ataque. Eu não tiro muito também, infelizmente. Então eu prefiro usar mais um Surge Dance. Já que eu tenho Morning Sun, eu não preciso... O Shadow Ball vai tirar ainda menos, então obrigado por ter usado esse ataque. Já que eu tenho Morning Sun, eu não preciso me preocupar com dano. A não ser que seja um dano... É, ele tem Slack Off também. Mas eu estou causando mais dano nele agora. Inclusive ele vai ser obrigado a usar Slack Off de novo, senão ele morre. Então o que irá ele fazer? Bom, ele pode usar Bulk Up também. Mas não vai ter muito ponto. É, ele só usa Return. Basicamente vai pra um crítico ou morre. E ele morreu. Então vamos ver se ele tem... É, ele tem. Droga. Por um minuto eu achei que... É, eu vou varrer esse time todo. Infelizmente não é o caso. Não me queima, pelo amor de santo Deus. Uau, cara. Quando eu disse isso, eu não tava achando que iria acontecer mesmo. Uau, beleza. Ele até vai pro Dugtrio. Basicamente pra perder o Dugtrio dele à toa. Porque assim, eu não sei de que maneira um Dugtrio vai ajudar nessa situação. E iria ajudar na situação, mas... Ah, que seja. Agora ele vai pra um Vileplume contra o meu Flying Type. Mas isso favorece ele, porque eu estou queimado, então eu não causo dano nenhum. Uau, esse Burn foi realmente alguma coisa. Isso aqui foi a... O maior símbolo do meu canal, eu jogando Pokémon em geral. 10% de chance de me queimar e basicamente arruinar o meu Aerodactyl. E ele tinha um Slowbro esse tempo todo guardado também. Bom, a boa notícia... Não tem muitas, mas uma boa notícia é que ele revelou o time inteiro dele aqui, basicamente. Então, por exemplo, agora eu sei que ele tem um Dugtrio. Então eu sei que a jogada inteligente aqui é usar Sub, esperando que o Dugtrio entre. Yep. E agora eu sei que a jogada inteligente é usar Baton Pass. E depois... Eu posso ir pro Scizor, mas ele só vai pro Magma depois. Eu posso prever o Switch e usar Rain Power Rock. Mas vai ser uma baita previsão que eu vou ter que fazer. Eu posso ir pro Marowak também. Definitivamente vou pro Marowak aqui. Entretanto, eu não uso Surge Dance, eu uso Boomerang imediatamente. Nossa. Porque ele tem um Vileplume. Ok, ele clica Rock Slide, o que não faz nenhum sentido. E basicamente saca o Dugtrio dele por motivo nenhum. Isso teria tirado para algumas pessoas que vão ficar tipo... Ah, você desviou do Rock Slide, você tá tendo sorte. Esse Rock Slide iria tirar 0% de dano. Literalmente 0% de dano. Calm Minds, eu não gosto disso. Eu não gosto nem um pouco disso. O meu Scizor não tem... Coisa, não tem o... Silver Wind. Eu não gosto disso. Ok, Psyche aqui, eu posso tankar um.
O problema aqui é que eu vou ter que revelar pra ele que eu não tenho nada pra poder acertar ele, eventualmente. Mais um Swords Dance, eu já me comprometi. Eu já me comprometi, desculpe. Eu vou ter que tentar vencer essa coisa usando todo o poder do Caesar. Já que ele não quer usar mais um Calm Mind, eu só tenho que tirar proveito disso. É, isso aqui tem stab, mas ele resiste. Então acho que vou ter que usar isso. Ok, ok. Eu subestimei Caesar, ok. Ok, peraí. Peraí, que eu subestimei esse Caesar, cara. Caralho. Eu tava achando que iria tirar 30% no máximo. Uau. Virou um 2-hit KO depois de dois Swords Dance. Impressionante. Agora ele irá derrotar o Caesar com certeza contra esse magma. É. Eu vou ter que deixar. Eu não posso deixar nenhum dos meus pokémons levar dano. Eu meio que preciso de todos eles e preciso de todos eles no em peak performance. Então eu não posso deixar de levar nem dano à toa. Basicamente eu perco meu Caesar à toa, mas vai fazer o que, né? Não iria ter perdido meu Caesar à toa se o meu Aerodactyl não tivesse sido queimado. Mas vai fazer o que, né? Eu uso Sub com o Minon aqui. Definitivamente. Ele fica. E usa Cross Chop. Uma decisão interessante, pra dizer no mínimo. Eu clico Wish aqui. Ele fica e usa Cross Chop de novo. Não tira dano bastante. Como esperado, porque essa coisa não tem stab. E magmas não são fortes, então. Ok, Flamethrower. Mais garantido assim, né? Então eu clico Wish aqui. E eu suponho que eu posso segurar esse... Ah, ele me queimou de novo. Ah, meu Deus do céu. Ok, cara, ok, ok. Fica calmo, ok? Dois Flamethrowers e dois Burns. Que merda é essa, cara? Na boa, que merda é essa? Se ele me queimar de novo, aí eu acho que eu só posso desistir, né? Ele não vai conseguir me matar com um ataque só, independente do que ele use. E esse Earthquake irá matar. Vamos ver qual é o último Pokémon dele. Se ele for pro Vulpilum, eu mato ele com Ice Beam depois. Ok. É um Crawdaunt. Eu ficaria otimista porque eu tenho Thunderbolt, mas isso não tirou nada. E eu meio que preciso desse Nidoking pra poder derrotar o Magma. Ice Beam crítico? Claro, claro. Como não? Como não? Eu vou pro Linons. Incrivelmente eu não sofro um Freeze aqui. O que é muito impressionante. Eu uso Extreme Speed. Tiro um dano ok, mas não muito. E uso Extreme Speed de novo aqui. É literalmente só isso que eu posso fazer nessa situação. E agora eu volto pro Nidoking, dessa vez pra usar Thunderbolt e nocautear o Crawdaunt. Eu só precisava ter certeza que esse Thunderbolt iria matar. Só isso. E agora que eu tenho a certeza, está feito. O problema agora é esse Vulpilum. Assim, eu não suponho que ele vai ser um grande problema. O que ele pode ter pra causar muito dano? Eu sou Ground, mas eu sou Poison também, então... Eu clico Sub aqui. No Sleep Pounder, e eu venci o jogo. Oh, meu Deus do céu, de alguma forma eu venci esse jogo. Não foi fácil, não foi fácil. Definitivamente sofri muitos hacks. Definitivamente não mereci todos os hacks que eu sofri. Mas é bom, vitórias difíceis assim, em que você precisa... Ah, ele basicamente desistiu usando o Hidden Power que eu que não quebra o meu sub. Às vezes, quando você fica em adversidade e você vence ainda, a vitória acaba sendo ainda mais doce, sabe?
você precisa mostrar um pouco da sua técnica, mostrar um pouco que você tem técnica e tal. Algumas pessoas podem duvidar de você. Isso aqui não é um bom matchup. Bom, tudo bem, porque ele deve usar Mirror Mesh. Rock Slide. Seria ok. Assim, no Scyther iria matar, mas no Blaziken não iria, não. Aplico Fire Blast aqui. Eu preciso usar Endure e Reversal, eventualmente, mas... contra esse Metagross eu posso usar Fire Blast. Ele tem um Poliwrath. E eu queimo ele! Parece que o jogo virou, não é mesmo? Eu vou fazer os burns agora, meu amigo. Apesar de que essa coisa deve ter ataques tipo Water, que são especiais. O meu burn não adiantou de nada. O que adiantou foi ele ter me deixado exatamente com 1 de vida. Ok, eu tô com exatamente 1 de vida, mas o Reverse só tira 200. Aliás, só tem 200 de poder. Isso é estranho. Mas eu aceito. É realmente incrível que eu tenha ficado com 1 de HP exatamente. Sem eu ter que ter usado Endure, é tipo... incrível. Incrível. Esse Swallow, entretanto, deve ter Quick Attack e vai me matar. Bom, se ele tiver, eu não posso fazer nada, então... eu só clico Reverse aqui. E vejo o que ele vai usar. Quick Attack. Não foi difícil de prever. Isso significa que eu não preciso ficar me sentindo mal pelo cara. Ele iria ter... achado uma solução, de um jeito ou de outro. Eu tenho Sword Dance e Baton Pass aqui, só que eu não tenho em quem usar. Assim, eu posso usar no Venomoth, mas... não vai adiantar muito. Só posso, no máximo, usar no Dragonite. Só pelo Hidden Power Flying, mas... de novo, eu não sei o quanto isso vai adiantar. Ele deve ser Choice Bands. Então... eu posso usar isso com uma chance de usar Sword Dance aqui. Ou eu clico Rock Slide. Eu não sei quanto ele vai tirar exatamente. Eu clico Sword Dance aqui, foda-se. Se ele não for Choice Bands... ele é Choice Bands. E por isso ele vai pro Metagross. Então eu uso Baton Pass aqui. Ele deve ir pra Rock Slide de novo, entretanto. E Rock Slide vai tirar muito do Dragonite também. Cara, será que eu posso ter algum Bug Type com Stab aqui? Sem ser Flying Stab? Eu quero um Bug Stab aqui. Cadê o Silver Winds? Cadê o Hand Power Bug? O lance do Kabutops é que ele vai deixar... um outro Pokémon entrar logo depois, mas... acho que eu não tenho escolha. E tem que ir pra ele. Um crítico? Eu não aprecio isso. Eu não aprecio nem um pouco isso, cara. Eu não gosto nem um pouco disso. Eu vou ter que usar Hidden Power Grounds aqui. E de alguma forma não ter ele prevendo isso. Ele não preveu isso. Agora eu tenho que deixar ele não prever que eu sou Choice Band. São duas coisas que eu preciso nesse momento. Se ele souber que eu sou Choice Band, ele só vai ir pro Swallow e vai continuar com o dano. Ele viu completamente por dentro de mim o seu Choice Band. Bom, eu vou pro Lickitung aqui, quanto que eu vou perder? Ele tirou nada, isso aqui foi um crítico. Não pareceu ser um crítico, não tirou nada de dano. Eu clico Return agora no Venomoth. Tirou um bom dano. Inclusive eu sou level 88. Então eu uso. Eu uso Return de novo. Return já tirou 39%. Seismitox não vai tirar mais do que isso. Sleep Pounder. O meu Venomoth não tem Sleep Pounder. Isso não é justo. Queria afirmar que isso não é justo e eu não gosto nem um pouco do fato. De que isso aconteceu. E agora ele tem um Tyranitar também. Só o Pokémon mais forte do jogo? Que isso? Eu vou pro Kabutops. E basicamente saco ele.
O problema é que todos meus pokémons são meio que fracos contra essa coisa aqui. Vai pro Venomoth. Opa, pera aí. Parece que eu esqueci de clicar repetir no vídeo. Eu clico sub. Estranhamente ele vai pro Venomoth dele, o que definitivamente é uma jogada. Eu clico Battle Pass agora. Me perguntando o que ele teria exatamente para poder quebrar o meu sub. Ele tem um Hidden Power que não quebra o meu sub. Então eu vou pro Scyther aqui atrás do sub e clico Sword Dance. Me pergunto se ele irá quebrar o sub agora. Eu clico Sword Dance enquanto ele fica. Ele tem Sludge Bomb e usa. Cara, se ele não tivesse esse Swallow aqui, cara! Que droga! Eu uso Baton Pass de novo. Pra ir pro Venomoth. No Sludge Bomb dele. Clico Sub. Tem que torcer pra ele não conseguir um crítico também. Eu tô tentando fazer uma estratégia incrível aqui, onde eu consigo sair dessa com o meu Scyther vivendo, mas eu não sei se vai ser possível. Eu posso usar Hidden Power Grounds aqui. Vale a pena? Ele deve quebrar meu sub agora, prevendo o Baton Pass e indo pro Scyther. Eu clico Hidden Power Grounds aqui uma vez, só pra ver qual que é. Ok, eu consigo vencer em parte de velocidade, mas não por muito. Ele consegue um crítico, que eu ouso dizer que importou. E acaba a estratégia, porque se eu clicar sub de novo, a areia me mata. Então é isso. O melhor que eu consegui fazer foi isso. Ah, cara, se não tivesse areia, se ele não tivesse Staranitha, se não tivesse Swallow. Convenhamos que aí a gente já tá falando de dois pokémons. Daqui a pouco eu tô tipo, se ele não tivesse Metagross, se ele não tivesse nenhum desses pokémons, droga! Se eu conseguir acordar aqui e clicar counter, acorda, acorda. Ele não acordou. Eu receio que é isso então, porque o meu Dragonite não tem um meio de derrotar esse Tyranitar. Simplesmente não tem. Ele só continua com o Swallow aqui. Vai poder quebrar meu sub também, então eu suponho que ele irá ficar. Ele tá decidido que ele pode vencer só com o Tyranitar, contra esses caras aqui. E ele tem razão, porque meu Scyther não tem Hidden Power Bug. Ou Silver Wind. Qualquer tipo de stab, cara. Qualquer um. Ele não tem. Se ele errar o Rock Slide aqui? Né, não pode, né? Não pode. Se eu conseguir um freeze aqui? Ah, ele deve ser Lumberry também. Então. Ah, ele pode ser Choice Band. Ele errou agora. Ah, ele é Leftovers. Ah, cara, pelo amor de Deus. Aí não dá, velho. Aí não dá. Eu protesto. Eu acho que esse jogo todo foi bullshit, honestamente. Esse Tyranitar contra-ataca o meu time todo, exceto o meu Blaziken. Mas como é que eu ia adivinhar que ele ia ter um Tyranitar no time? Ah, e ele clica sub aqui só pra garantir, né? Esse bicho, velho. Esse bicho, ele nasceu pra contra-atacar meu time. Tipo, não é nem piada isso. Ok, Venomoth, consigo um crítico com Signal Beam assim que meu Scyther morrer. Ah, ou não, porque ele errou Rock Slide de novo. Só que isso na verdade é ruim, porque só vai dar chance para ele usar Sub de novo. Então ele errar Rock Slide aqui foi na verdade ruim para mim. Ok, ele não usou Sub de novo, então na verdade foi bom. Então eu clico Signal Beam aqui. E tem que matar, tirar pelo menos a metade, certo? Certo? Isso aqui é stab, afinal. Não matou, mas ele ficou confuso e bateu em si mesmo.
Qual que é o último Pokémon agora? É um Ampharos. É, eu perdi. Ir na Power Ground. E ver o que acontece. O que acontece não me favoreceu. É. Honestamente, cara. Honestamente. Matchup lixo. E tava na cara que eu ia perder. Honestamente, foi isso que eu tirei dessa partida. Esse Blastoise deve ter Toxic. E se ele não tiver Toxic, ele vai trocar de qualquer forma. Então o que eu faço aqui é ir pro Volbeat. Yep, e usar Tailglow. Ele vai pro Fortress, o que é interessante. Bem interessante. Eu tenho algumas ameaças aqui, então eu tenho ótimas escolhas para poder passar esse Tailglow. Eu uso Baton Pass pro Magneton, certo? Se eu quiser ganhar já, eu vou pro Charizard. Só que esse Charizard não tem sub. Então eu fico preocupado, mas esse Magneton também não tem. Eu posso tentar de novo com o Charizard depois. Então eu vou pro Magneton primeiro. Spike? Psh. Tipo de jogada é essa, cara? Eu vou pro Magneton aqui porque o Magneton tem Magnet Pool, então ele não poderia trocar com Fortress. Então pelo menos eu garanto que o Fortress será eliminado. Agora que eu percebi que ele colocou Spikes porque eu tenho o Sheninja, claramente. E eu não tenho o Rapid Spin, então é isso pro Sheninja, basicamente. Thunderbolt aqui não mata, mas Earthquake mata. Mas isso dá a minha chance pro meu Charizard. Certo? Ou por acaso eu fiz cocô aqui? Caguei no pau. Eu não sei. Esse Red Rock, ele não tem leftovers. Se ele não tem leftovers, não deveria ele ser Choice Band? E mesmo que ele resista a esse Fire Blast, não tem ele um status de defesa especial muito baixo e deveria morrer pra Fire Blast? Ah, pera aí. Então, aqui que tá a coisa interessante, cara. De acordo com o cálculo, Fire Blast não mata de forma garantida, mas Earthquake sim. Ah, ele saiu. Ok. E ele foi pro Blastoise aqui. Ok. Mas se ele saiu, eu vou pro Quillfish e espero ele voltar, né? Talvez ele não volte. Talvez essa tenha sido a estratégia perfeita. Ter demorado para jogar para forçar meu oponente a sair. Vamos ver se ele volta então. Ele voltou, infelizmente. Então a partida irá continuar. Para o meu desespero. Eu tenho um Quillfish, entretanto, com Spikes, então eu posso trocar nesse Blastoise, no Toxic dele. Começar a jogar Spikes no campo dele também. Roar. Irritante, mas não muito. Eu posso ir pro Quillfish de novo. No Surf. Colocar mais um Spike. E ir cagando o campo dele. Eu realmente não me preocupo com o Quillfish. O Quillfish não tá aqui pra ganhar o jogo pra mim, ele tá aqui só pra jogar Spikes no campo mesmo. Apesar de que talvez me explodir aqui seja melhor do que mais um Spike. Ele sobreviveu. Mas agora que ele sobreviveu por pouco, eu posso ir pro Charizard e usar Earthquake aqui. Yep. E com esses spikes, o Red Rock dele vai morrer com certeza. Ok. Ok, eu não sei porque ele iria sacar ele desse jeito, mas beleza. E. Cloyster. Oh-oh. Oh-oh. Eu vou pro Volbeat aqui. No Rapid Spin. Por que que ele não foi pro Cloyster no início, então? Ah, que seja, cara. Que seja. Clica Tailglow uma vez. No Surf. Clica Thunderbolt agora. Se ele trocar, ele trocou. Mas se ele não trocar, ele morre aqui. E eu vou poder usar. Ok, ele tem um Latias. Que péssima notícia. O Latias é realmente um counter pra esse Volbeat. Eu vou ter que ir pro Slowbro com Baton Pass aqui.
Ah, é claro, ele é mais rápido do que eu. Como que eu não percebi isso, porra? O que diabos foi esse Hidden Power? Foi Hidden Power Fire? Bom, claramente eu vou ter que usar Calm Minds aqui com esses Slowbro e torcer pra ele vencer o time inteiro dele agora. Ele vai pro Cloyster pra poder se explodir na minha cara, provavelmente. Eu clico Calm Minds de novo, é. Mas eu sobrevivo com tão pouco HP que ele vai poder ir de volta pro Lares dele e me matar. Infelizmente. Então eu basicamente perdi para um Pokémon só. Você pensa, você pode clicar Belly Drum. Não, o Charizard vai levar dano demais com qualquer coisa. Ah, eu acho que eu posso calcular de novo, por que não esse ponto? Ok, de acordo com o cálculo, de fato, o Larius vai tirar mais que a metade, se o cálculo estiver certo. Mas de acordo com o cálculo também, eu não venço. A não ser que eu faça isso agora, porque Hidden Power Fly não vai tirar nada sem Belly Drum. Então, vamos clicar. Ah, que droga, mas... Cara! Que droga! Tipo... O que que diabos aconteceu? Por que que Dragon Claw tirou tão pouco? O que diabos aconteceu aqui, Charizard? Não morra aqui. Select Bear ativa. Ah, mas ele tem Quick Attack, cara. Ele não tem! Charizard! Cara, eu não sei por que Dragon Claw tirou tão pouco. E eu tava tão triste porque Toxic, tipo, não me colocava em range de Select Barrier, então ele ainda era mais rápido. Mas Dragon Claw tirou tão pouco, cara. O que diabos foi isso? Isso aqui era um Lyra super defensivo, então o cálculo não bateu. E por alguma razão esse era o único Zangoose da história sem Quick Attack. Uau, cara! Então vencemos! Nice! Bom, vamos fazer mais uma partida então pra finalizar o vídeo. Ah, isso aqui é um começo bem estranho. Põe estranho nisso. Eu acho que eu posso usar Sub aqui. Ele é mais rápido que eu, mas. O que que diabos ele vai clicar aqui exatamente? Yan. É claro. Ok. Deveria eu deixar esse cara aí dormir? Não, não. Eu tenho vários Pokémons com Sleep Talk aqui que podem dormir sem. Como é que posso dizer? Sem ter um problema. Eu tô atrás de um sub, entretanto. Vai ele trocar aqui? Tipo. É um Chimeco, então. Ah, clica Shadow Ball aqui, né? Por que não, né? E agora usa Shadow Ball de novo, esperando acordar. Ok. Psychic tirou muito dano por algum motivo. Que diabos foi esse dano? Tá, eu vou pro Cebolar então. Também conhecido como um baita counter pra esse Chimeco. Eu clico Knock Off pra tirar o item do Pokémon em que ele vai trocar agora. Porque com certeza ele vai trocar. Ok, ele usa Yan de novo. Apesar do fato do meu Spinda já estar dormindo. Ok, o Hidden Power dele tirou um bom dano. O meu Shadow Ball matou, entretanto. Sleep Clause existe na geração 3, né? Eu tô muito confuso aqui. Eu não sei se isso foi uma jogada boa ou se foi um baita noob play. Foi um noob play, porque Sleep Clause existe. Ok, ótimo. Eu não tenho nem ideia do que esse Kangaskhan vai usar, porque assim, o meu Cebolai é meio que um counter pra ele. Ah, eu posso usar. Eu uso Recover aqui só pra checar, cara. Só pra checar. Ele não pode usar Return, então ele não pode me matar, porque ele não tem Stab. Ele não tem Scrap, é só na geração 4 que Kangaskhan recebe Scrap. Aparentemente ele não recebeu a informação. Ah, que merda, cara! Não, não Toxic! Não Toxic! Por que que essa coisa não é só o Choice Band normal, velho? Droga! Ah, esse Toxic na verdade me incomoda muito. Fake Out depois do primeiro turno e um Ghost Type também. Esse cara é muito bom. Ele definitivamente sabe o que tá fazendo.
Ah, e Rest também. Ah, vai tomar no cu esse cara. Pelo menos agora eu sei que ele não pode fazer porra nenhuma contra o meu Muk. A partir do momento em que começa a usar Curse. Então definitivamente eu vou pra ele agora. Toxic no meu Poison Type. É, só tô checando o rating dele aqui só pra eu ter certeza de uma coisa, né? Ah, meu Deus, jogo. Pelo amor de santo Deus, não dá um crítico pra ele agora. Por favor, jogo. Por favor. Eu vou clicar Sludge Bomb aqui. Caralho, como? Como? Tá, beleza. Tipo, nada do que ele fez nessas jogadas fez sentido. Isso aqui tá sendo uma partida filler só pra poder finalizar o vídeo. Só que é um problema pra mim, eu fico assustado porque talvez o time dele só seja melhor, então eu perco em virtude disso. É, deixa pra lá. Deixa pra lá. Deixa pra lá, eu tô calmo agora. Eu tô calmo. Um Beautifly, eu tô calmo. Eu tô calmo. Ah, mas eu ainda tenho medo de um crítico. Mas eu acho que com um Beautifly no time dele, nem com crítico. O Hidden Power dele tirou tanto quanto eu imaginei que iria tirar. Um Rapidash não é ruim pra mim, porque Rapidash são bem fracos. Inclusive eu só. É, ao invés de usar Fire Blast, ele usa algum Hidden Power aleatório. Um Starmie! Por que que você não foi pra essa coisa desde o início? Ah, eu sobrevivi, ótimo. Então o Muk pôde fazer mais uma coisa antes de morrer. Ah, Muk é uma besta em defesa especial, cara. Um Milotic. Tudo bem, eu tenho um Magneton aqui. Então, posso deixar ele me finalizar. Posso ir pro Lantern também, que é ainda mais um counter pro Milotic. E nós venceremos essa partida extremamente estranha, bem bizarra. Ele usa Toxic, que na verdade é uma boa jogada. Só que não é boa o bastante pra ele, porque eu tenho Rest. Então é tipo, ok. Só spamo Thunderbolt. E vai ser isso pro vídeo de hoje, galera. Muito obrigado a você que assistiu. Já vou finalizando por aqui. Se você tiver gostado do vídeo, clique em like. Se você quiser se inscrever e não for inscrito ainda, por favor, faça, porque ajuda pra caramba o canal. Eu vou tentar fazer geração 3 Yu Yu gravando mais cedo. Espero eu poder achar algumas partidas, ou então eu vou gravar depois e comento em cima das batalhas avulso. E eu sei que ele tá usando o Recover agora, mas é aí que tá. Isso aqui não importa porque eu tenho Rest e Sleep Talk. Então parece que ele vai estender essa partida um pouco mais do que o necessário, usando um Toxic no meu Pokémon dormindo. Boa jogada, boa jogada. Tudo aqui depende de eu conseguir um crítico ou uma paralisia e conseguir um full para. É literalmente só isso. Então, a partida aqui basicamente já acabou. Esse Milotic pode gastar os 28 pipis de recover dele se ele quiser. Eventualmente eu vou conseguir o meu crítico e vou vencer por causa disso. Mas eu acho que eu vou jogar até lá, né? Vamos ver por quanto tempo o jogo vai fazer eu esperar a minha vitória. Ok, venci. Então é isso. Obrigado a você que assistiu. Falou e paz.